E aí, seus mal acabados, bom? Já cheguei em Salvador, depois da viagem de 2 mil quilômetros em 3 dias. Tudo bem, cheguei na quinta-feira, tô gravando na terça-feira, dia 3 de outubro. 4 de outubro. Nem lavei a moto e eu já quero dar aqui o feedback para vocês dessa viagem aí de Salvador, de Campinas a Salvador. E eu quero mostrar para vocês alguns detalhes ainda, a moto suja, tá? A moto sem lavar. Eu vou parar ali já já para mostrar para vocês alguns detalhes. Mas eu já quero logo pedir para você que tá aí assistindo, deixar o joinha. Se você gostar desse conteúdo, se inscreve no canal e me segue lá no Instagram. É importante, pessoal. Todo dia eu vou colocar, eu tô colocando promoções dos meus patrocinadores lá no Instagram, beleza? E se você puder me ajudar, seja membro ou apoiador deste que é o pior canal do YouTube, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda, tá bom? Agradeço demais. Pessoal, não tive problema nenhum na viagem com a motocicleta, nem com nenhum outro acessório. Não tive problema nenhum mesmo, problema mecânico, problema de nada, absolutamente nada. Foi uma viagem muito tranquila. Eu dei sorte de pegar pouca chuva no primeiro dia. Saindo de Campinas, peguei chuva fraca, mas peguei chuva até Belo Horizonte. Depois peguei pista seca e alguns momentos de chuvisco, assim, muito pouco à noite. No primeiro dia foram 16 horas e meia de viagem, porque eu tive um problema. Eu não, na realidade, houve um engavetamento de carretas na Fernão Dias, lá próximo a Minas Gerais, a Belo Horizonte. Eu já estava em Minas Gerais, eu tive que parar ali em Cosmópolis de Minas. Ali fiquei uma hora e meia, talvez um pouco mais. Aproveitei para almoçar, vi no noticiário. O acidente tinha sido muito feio. Até pensei em parar ali em Cosmópolis e ficar hospedado, esperando o dia seguinte, porque algumas pessoas me avisaram que demora, né, esse procedimento de tirar a carreta, esperar o seguro, tudo isso demora. E eu agradeço demais a funcionária do pedágio, né, que me viu de moto e se compadeceu a minha situação, né, de eu ficar lá parado esperando no engarrafamento que já estava alcançando o outro pedágio. Então, só para vocês terem noção do quão grave foi. Então agradeço demais aí essa funcionária, que eu não sei o nome, do pedágio lá antes de Cosmópolis de Minas. E ela foi muito legal, porque se ela não tivesse me avisado, eu ia ficar parado lá com fome, o que quer que seja. Então a viagem ela foi muito tranquila, mas como eu disse lá num vídeo da viagem, Fernão Dias é uma rodovia muito importante, mas também... Deixa eu dar a volta aqui, que eu vou parar num outro local que fica mais... Vou parar aqui. Então eu vou dar a volta, vou entrar pra cá pra vocês verem a moto. A Fernão Dias é uma rodovia tão importante pro Brasil, mas extremamente perigosa, né? Enfim, gente, é uma pena, tá? Deixa eu colocar a moto aqui e eu quero mostrar pra vocês alguns detalhes da moto, pra vocês verem aqui como é que ela ficou. E tá do jeitinho mesmo que eu cheguei de viagem, porque eu não lavei. Então vou mostrar pra vocês aqui. Vou tentar, porque tem um sol aí, tá, gente? Aí eu peço desculpas. Acabei de sair de lá da RL Motos. Uma coisa que eu sempre faço é levar as minhas motos depois de uma viagem pra uma olhada. Não foi revisão, não foi troca de óleo, nem nada. Eu só levei pro Daniel dar uma olhada na moto, tá? Ele só olhou a moto pra ver se tinha alguma coisa folgada. Enfim, acabei de sair de lá e ele deu ok, tá? Olhou o cabeçote pra ver se tinha alguma... se tava vazando alguma coisa. Não tá. Olhou o cabeçote, não tem nenhum vazamento. Olhou a folga da correia, tá muito boa também. Viu que a correia tá ok, tá tudo certinho. Ele só fez uma observação que ele achou, mas é uma coisa que depois eu vou perguntar pro Luiz. Ele achou o tamanho dessa polia pequena, né? Mas enfim, depois eu vou conversar com o Luiz para ver se tem como, se isso afeta na velocidade final ou não.
Que mais? Ele fez aqui um aperto na no suporte do Rosart. E ele me explicou que o próprio Rosart, ele deixa essa folga. Ele me explicou num vídeo, ele fez um vídeo lá no Instagram, e ele explica que o próprio Rosart, ele fala que tem que ter uma folga, não uma folga exagerada, mas porque exatamente para não impactar na hora de uma porrada. Tá vendo? Ó, ele não é 100%, ele é fixo, mas ele tem uma certa folga exatamente para não impactar o chassi. O Daniel explicou direito, eu não vou saber explicar, tá, gente? Mas ele deu um leve aperto aqui, mas tudo é pensado, porque tem uma barra aqui, e essa barra ela tem uma pequena folga, exatamente para evitar que num eventual acidente, numa pancada, isso não afete o chassi. Então, o Daniel falou que isso é normal, ele deu uma apertada, foi tudo certo. Que mais? Deixa eu mostrar aqui, tentar mostrar. Infelizmente, não tem como eu mostrar com detalhe, porque essa câmera ela não tem foco, né? Mas tá aqui, correia, tá tudo certinho. Deixa eu mostrar aqui atrás, ó. Correia, pneu também. O Daniel, ele olhou a moto toda e ele viu que o escape também mudou a cor por causa do combustível. Mudou a cor do escape. Ele olhou toda a estrutura da moto também, ficou satisfeito com o que ele viu. E eu vou falar algumas coisas, algumas observações que eu tenho. Tá aqui, ó. A moto tá do jeito que tem que estar mesmo quando você viaja. Imunda. Tá aí, ó. Olha a quantidade de... E tinha muito pedrisco, ó. Isso aqui salvou, ó. Não aconteceu nada com o farol. Exatamente porque eu coloquei essa tela aqui do Rosart. Todos esses acessórios de segurança, né, de proteção, eles são da Rosart Serralheria. Tá, vou deixar todos os contatos aqui dos meus patrocinadores, apoiadores. Vou deixar tudo na descrição para vocês que quiserem colocar na moto de vocês, nas motos de vocês. Não tem só para Himalayan, tá? Rosart faz para vários modelos. Assim como a GV Bancos. Tá? A GV Bancos que me forneceu essa capa, que isso aqui salvou a minha vida. Porque a Himalayan, ela tem muito conforto no banco, que é de gel. Mas, gente, isso aqui é um sofazão, né? Pra você que vai ficar 16 horas, como eu fiquei 16 horas de viagem. Isso aqui foi muito bom, foi muito importante, né? É uma capa isso aqui, gente, só pra vocês terem ideia, é uma capa. Não mudou nada da originalidade da moto. É uma capa com maior densidade, muito confortável. Eu vou deixar aqui também um contato, é da GV Bancos, meu patrocinador. E outra coisa que eu quero falar pra vocês é que no início eu achei isso muito estranho, né? O painel, ele vibra mais. E ainda mais quando eu coloquei o celular, o GPS aqui, que me salvou a vida também, porque fica num ponto de visualização bem melhor do que colocar aqui. Aqui também é da Rosart. E percebe-se que o painel, ele vibra muito mais do que o painel da 2020 que eu tinha. Eu vi isso como uma vantagem. No início eu achava isso ruim, mas não é. Porque como ele vibra mais, a moto vibra, né? Essa moto vibra bastante, então ele evita qualquer tipo de problema dentro do painel, exatamente porque ele tem coxins, tem borrachas. Então ele vibra e ele vai ter essa movimentação que evita qualquer tipo de problema se ele fosse mais rígido. Tá? Então eu enxerguei isso como algo positivo. A bolha também, ela tem uma aerodinâmica melhor. Não me incomodou esse balançar da bolha. A aerodinâmica da bolha a partir da 2021 é melhor. É mais inclinado do que a 2020, que é mais reto. Isso aqui é muito bom. Teve gente que não entendeu porque eu uso. Mas isso aqui é um defletor. Evitou muito... Minimizou a turbulência no capacete. Muito bom isso aqui. Recomendo na viagem para qualquer motocicleta, tá, que tenha bolha, colocar um defletor desse. Um defletor desse você acha no AliExpress, tá? É genérico. Antena corta-pipa, não preciso dizer a importância, né? Super importante isso aí. Isso aqui também faz uma diferença danada. E a partir da 2021 não bate mais na bolha, ó. Não bate mais, tá vendo? A 2020 batia, você tinha que colocar um riser para que o guidão fosse mais para trás e que não batesse. A partir da 2021 já não bate mais. Então muitas pessoas perguntando: preciso colocar alguma coisa? Se eu colocar o protetor? E a marca é Scan, muito bom. Eu prefiro da Scan do que a original, tá? O original ele tem uma alma de alumínio. O Scan não tem alma, é só plástico. Mas eu gostei muito porque protege do frio, né? Protegeu bastante do frio. Eu gostei, tá? Gostei mesmo. E me protegeu muito do frio. Que mais que eu posso falar aqui?
Gente, a moto não teve nada. Só uma coisa que me incomodou é que isso é coisa de Himalaia mesmo. Isso aqui é mais curto, ó. Eu não sei porque que o povo da Royal fez isso. E aí na hora isso aqui vai soltando, ó. A sanfoninha, ela vai soltando daqui. Eles colocaram uma sanfona mais curta, sabe? Isso é desde a primeira. Isso é muito, muito bizarro, sabe? É um ponto negativo que eu coloco da Himalaia. Essa sanfoninha, ela vai soltando. Isso é um ponto negativo. O que mais que eu posso falar? Confortável. Não tive problema nenhum com conforto. Potência dela, eu achei que... Não sei se é correia. Eu vou conversar depois com o Luiz da M3 Moto. Lembrando que me forneceu essa correia foi o Luiz da M3 Moto. E um beijo, Luiz, obrigado. Isso aqui pra mim é vida, correr é vida, tá? Porque não precisei lubrificar, não precisei fazer nenhum tipo de manutenção. A folga é normal, a folga é de uma corrente normal. Silenciosa, suave. E aí eu não sei se eu perdi qualquer tipo de potência, né? Porque a moto não passou de 120. Não passou mesmo. Mas também esse motor está maciando, né? Agora que ele virou 2.800 e alguma coisa, quase 2.900. E eu sei que essa moto ela só fica mais... Ela só passa de algumas velocidades depois dos 3.000. Então eu ainda vou levar em consideração isso. Vou fazer mais testes. Mas talvez seja por causa da correia. Não sei ainda, tá? Não senti nenhuma diferença em relação ao torque, nada. A correia não me fez sentir nenhuma diferença. A moto mais amarrada, nada disso. Eu sei que a moto, ela não estava maciada e ela realmente não passava de 120. Então minha velocidade média foi de 100, 110, tá? Então a moto tá do jeitinho que eu cheguei. A configuração foi essa aí de viagem, sendo que levei bagagem aqui, o celular com GPS e só isso mesmo. Tá? Não levei os alforges, porque eu não tive como levar no avião, por causa da bagagem, quantidade de bagagem. Mas na próxima viagem eu vou levar os alforges da MC Alforges, da minha queridíssima marininha. Alforges de lona. Eu tenho alforges de alumínio, né? Eu tenho a mala lateral de alumínio, mas eu vou levar os alforges da MC Alforges para testar. E vamos continuar aqui rodando, para eu continuar esse papo aqui com vocês, só pra gente fechar. E eu senti uma coisa, gente. Com gasolina Podium, ela responde melhor. Responde bem melhor. Não quer dizer que ela só rode com a gasolina Podium, de alta octanagem. Não é isso, tá? Ela rodou bem com gasolina comum. Inclusive no segundo dia de viagem e o terceiro dia, eu não achei em lugar algum gasolina de alta octanagem. É muito difícil achar gasolina grid, Podium. Nos postos, a partir de Minas Gerais, postos de beira de estrada, é muito difícil, gente. Então, ainda na Fernão Dias, eu achei gasolina grid. Outra coisa bem gostosa, só um adendo aqui, de você rodar com correia, é isso aqui, ó. Você roda em baixa velocidade e ela responde bem, não fica dando aqueles solavancos. Ela não dá solavanco. Ela é muito macia, a retomada é muito macia também. Então, ela se deu bem com gasolina comum também. Rodei sem problemas, não senti pré-detonação. Tem gente que diz, ah, mas ela pré-detona. Tá bom, gente, mas eu não tive problema com pré-detonação. A moto não pediu arrego em momento algum. Eu subi serra, fiz todo, e ali em Minas Gerais tem muita serra. Claro que eu tive que descer a marcha, subir a serra, mas ela não me deu nenhum problema. Tanto que, se tivesse ocorrido uma pré-detonação severa, tinha baixado o óleo. Não baixou. Acabei de chegar da RL Motos, o pessoal olhou para testar. Eu já tinha olhado o nível do óleo, mas eu pedi para eles olharem de novo e a qualidade do óleo. Olharam o óleo, viram, tá no nível, tá tudo certo, não baixou o óleo. Isso quer dizer que não tivemos aquela pré-detonação bizarra que eu tive no modelo que eu tive anterior, 2020, antes de ser remapeada. Agora, que essa moto ela trabalha melhor com a gasolina Podium, isso não tenha dúvida. Ela trabalha bem melhor, ela responde mais rápido e ela fica muito mais econômica. Então a minha sugestão é, se você for viajar com a Himalayan, leva
um aditivo. Bota gasolina comum, mas leva o aditivo. Eu não fiz isso, eu dei mole, mas na próxima vez que eu viajar eu vou levar uma garrafinha de aditivo e vou colocando aditivo a cada abastecimento, na proporção correta. Melhor coisa que se faz, tá? Pra você, não é regra, não tô dizendo que tem que ser regra, só assim que a moto vai viajar, não. Se você não quiser fazer isso, você vai viajar, cara. Mas ela fica mais responsiva se você colocar uma gasolina aditivada ou um aditivo. No mais, a moto não me quebrou, a moto não me maltratou. Fiz 16 horas e meia no primeiro dia, que foi uma perna aí de praticamente 1000 quilômetros, até Montes Claros, de Campinas até Montes Claros. A moto não me maltratou, cheguei bem. Cheguei cansado, mas cheguei bem, os músculos, né, sem dores musculares. Exatamente por causa do banco, né? A capa de banco da GV Bancos me salvou muito. Ela é muito gostosa. E a posição de pilotagem dessa moto numa viagem traz muito conforto, traz muito, traz mais tranquilidade em você viajar a longas distâncias sem ficar fadigado. Então é muito positivo isso. Claro que a moto merecia mais potência, muito mais. Uma moto que merece aí 40 cavalos. Espero aí que na próxima versão, a 450, ela venha aí com 40 cavalos pelo menos, pra gente poder ficar mais feliz ainda com a qualidade que essa moto tem. Qualidade boa, tá? Gostei. Zero problema, galera. Pensa em qualquer coisa, eu não tive nada, não tive problema nenhum. Problema pane elétrica, nada, não tive problema nenhum. E para vocês que estão na dúvida, tio Chico, quando é que chega a Himalayan 450? Muitos de vocês me perguntam. Galera, essa moto, ela não deve chegar antes do final de 2023 e deve chegar em 2024. Não vai chegar no que vem, no primeiro semestre, muito menos no início do segundo semestre de 2023. Acredito que essa moto chegue no final de 2023, mas eu acho que o mais correto é que ela chegue em 2024. Então ainda tem muito chão pela frente com a Himalayan 411, que é essa aqui. Eu tô satisfeito, continuo recomendando para vocês. Fiz o teste de fogo, 2 mil quilômetros em viagem, ainda rodei, fiz rolê lá em São Paulo. A moto não apresentou nenhum problema, tá aprovada, tem suas limitações. Eu já deixei claro num vídeo que eu fiz com um review dessa moto. Não é uma moto que eu recomendo para viagem com garupa, não é, é uma moto para viagem solo. E é uma moto que tem suas características pelo fato dela não ter muita potência, né? Não tem muita velocidade final, que a relação peso-potência dela não ajuda. É uma moto que pesa mais de 200 kg e tem 24,5 cavalos. Então é uma moto que ela não vai alcançar altas velocidades. Mas é uma moto muito boa, seguro barato, manutenção barata, preço bom de aquisição, não é cara. E é uma moto pronta entrega. Então você que quer uma moto dessa aqui, fazer o mesmo feito que eu fiz, de boa, viajar de boa, na média de 110 km por hora, entre em contato com a Royal Enfield Campinas. O preço lá tá bom, eles estão fazendo promoção agora no final do ano. Então pode entrar em contato, diz que é inscrito do tio Chico e você pode comprar. Você do Brasil inteiro pode comprar lá, lembrando que você vai ter que fazer aí a cotação do frete para sua cidade. Às vezes, dependendo de onde você mora, vale mais a pena você comprar em Campinas do que numa Royal aí perto da sua cidade, porque Campinas está fazendo um preço muito bom. Eu vou deixar aqui no contato, aqui na descrição, todos os contatos, tá, da Royal Enfield Campinas e de todas as empresas que me auxiliaram aqui, tá bom? Que me mandaram produto, equipamento, que eu fiz o teste aqui, tá certo? Muito obrigado a todos vocês que me acompanharam nessa viagem. Tá aprovada. Eu gostei muito, sabe? A viagem foi muito tranquila, do jeito que eu gosto. Tá bom? Deixa aí seus comentários, eu quero saber o que vocês pensaram. E façam também suas críticas à motocicleta, mas façam críticas realmente fundamentadas, né, gente? Não adianta fazer crítica só por criticar mesmo, pra dar uma de bonzão. A gente tem que criticar pra que a marca melhore. Foi o que eu fiz nesses dois últimos anos, antes de indicar a Himalayan. A Himalayan melhorou mesmo. É uma moto que ela tem uma característica, ela não é uma moto muito potente, ela tem suas vantagens, tem desvantagens, mas é uma moto muito interessante pra você que quer usar no meio urbano e pra você que quer fazer viagem solo. Tá bom? Assim como eu fiz, 2 mil quilômetros de Campinas a Salvador, sem problemas. Um beijo, valeu!
E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.